É verdade que o senhor está insatisfeito com o seu partido e pode deixá-lo. Não insatisfeito com o próprio presidente do senhor, sabe? Não estou insatisfeito, mas posso deixar o. Posso sempre deixar o porque ser candidato. E sendo candidato, eu quero estar num partido que eu possa disputar em pé de igualdade. Eu não estou querendo aqui alguém montar uma chapa só para me eleger, não. Não estou querendo, não. Quero um partido que eu tenha pé de igualdade, que todo mundo esteja disputando de igual para igual. Ganhou, perdeu, perdeu, não é verdade? O senhor teve uma movimentação grande com relação à penúltima eleição, inclusive só aumentou a sua votação, porque o senhor acha que não teria viabilidade dentro da política? Rapaz, veja bem, você ao longo do caminho, você vai perdendo alguma musculatura, né? Você sai uma maratona, uma corrida, e está perdendo suor, vai perdendo alguma musculatura. Por exemplo, na luta de boxe. Na luta de boxe, o cara, ou ele come para engordar, ou ele não come para emagrecer, para que ele possa disputar com o mesmo peso com o seu adversário. Não é assim? Essa foto do lado dessa perda, então, foi desrespeito à perda de espaço no setor, na gestão municipal e perdeu o apoio do pastor Gerson Rosaí, é isso? E essa voz aí é até meu amigo. Essa voz aí é a eleição dele para a Assembleia Legislativa. Eu tenho que cuidar da minha, a gente de vocês. Quero colocar. Esse voz não é meu irmão. Esse voz não é meu primo. E esse voz não tem qualidade para isso com ele. Apenas em algumas eleições. Nós disputamos uma chapa em alguns lugares como uma dobradinha. Não sei se ele vai querer fazer. Então, quem tem que responder isso a ele. A minha Assembleia pergunta a ele. Vereador, eu tive sabendo que dentro da Igreja Universal, hoje, realmente, existem dois advogados. E o senhor não consta nessa relação. E tem mais esse apoio da Igreja agora, da Igreja Universal. O senhor sabia disso? Rapaz, eu tive igreja não vota assim, instituição, palestra de instituição igreja, não vota igreja. É para isso, ver. Instituição de igreja não vota ninguém. Você quer proteger? Sim, eu estou falando de fiéis, né? Igreja por frequenta não é mais então, se for uma igreja, muitas vezes eu voto esses fiéis aí. Então, vamos não tem mudar. Mais esse apoio. Então, sabia? Então, vamos mudar a linguagem. Vamos botar a linguagem. Vamos botar a linguagem. Responda aí para mim, eu sou o que tem lá da Fidelis, que essa, justamente ela seria a pessoa que vai tirar a sua vaga lá dentro da igreja, o apoio. Uma boa pessoa, uma pessoa excelente, uma pessoa que tem uma boa índole, uma pessoa que tem boa convivência, tem uma boa convivência com ela. Qual é a sua experiência? É o que eu estou dizendo. Se para dentro ou para fora? Olha, a gente quer perguntar para os eleitores. Lá como membro da igreja, pastor, né? Eu só não sabia. Tem que perguntar, sabe, eu sei. E aí, qual é a minha a minha posição, que é uma boa pessoa, merece disputar. Então, o senhor automaticamente está fora, é isso? Não é certo? Rapaz, aí você tem que perguntar, eu invito a você, perguntar aos eleitores. Eu não posso dizer, eu sei que eu tenho o meu voto. O meu penso. Esse é o meu, se eu for candidato, o meu eu tenho. Agora, quanto ao voto dos outros, aí tem que perguntar lá
a quem nota, porque aí eu não vou saber dizer. Né? Qual o destino do vereador Levinho de Jesus em termos de partido? Qual partido que o senhor se interessaria em ingressar? Agora nenhum, está muito longe. Nós temos que esperar uma janela, nós temos ainda tempo. Quem tem tempo não tem pressa. E ver tipo, o que é o melhor. Se eu for candidato a alguma coisa, esperar o melhor, esperar um tempo para poder saber se qual partido seria viável e qual partido que eu disputaria em pé de mandato. Mas é pretensão do senhor continuar na vida pública sendo candidato a vereador? Rapaz, vontade todo mundo tem, né? Mas eu, como diz, quem diz isso é o povo. O senhor vai ver a viabilidade, então, daqui para frente, se vale a pena o senhor entrar na disputa. Exatamente, quem diz isso é o povo, não sou eu. Eu não posso dizer que sou candidato, não existe candidato em si mesmo. Mas certo já está que o senhor não fica no Republicano. O Republicano hoje tem uma chapa muito forte. O Republicano hoje é um partido que cresceu, tem uma chapa forte. E que o senhor vê que pode me viabilizar. Que pode me viabilizar a uma candidatura. Se eu ver a viabilidade dentro do Republicano de disputar de igual para igual, não tem nenhuma briga, não tem nenhuma. O senhor deixando o Republicano, o senhor deixa a Igreja Universal? Mas vamos dividir aqui. Vamos dividir. Igreja, igreja, política, política, partido, é partido. E essa decisão não vai lhe afetar em relação ao seu, à sua participação na igreja? De forma nenhuma. Eu já estou politizando hoje. Igreja, igreja, política, política, partido, é partido. Partido não é da igreja. A igreja universal tem um partido. Não tem partido. Uma coisa não está vinculada à outra. Uma coisa não está vinculada à outra. Isso é que as pessoas misturam as coisas, sabe? E uma coisa é uma coisa, por dizer, outra coisa é outra coisa. Igreja universal não é um projeto de poder. Não tem projeto de poder. Igreja Universal tem projeto de salvar pessoas. Igreja Universal tem projeto de recuperar a saudade, recuperar a família, recuperar pessoas que precisam da palavra de Deus, que estão desestruturadas. Esse trabalho vai continuar. É o Senhor, né? Eu não vou continuar à frente desse trabalho da economia. Desde o meu filho, ele não é uma luta, tem que continuar. Ele não tem que chegar. Como é que é isso? Para não chegar a passar com essa igreja, política, igreja, isso não existe. Igreja, igreja, partido, partido, política, política. Ok.